Cê tá ligado quando você tá cantando no palco, cara? Eu fico inseguro, pensando, imagina quem vai e me vai. Meu mano, o que eu faço? Eu paro com rap e vendo arte na praia. Ei, eu tô do outro lado, Nog, cê tá conversando com uma samambaia. Tá porra, como assim? Eu jurava que era você, porque tu